Já está bastante crescidinho. É uma besta. Tanto separado do meu querido filho. Ai, meu lindo, da minha alma. Ainda bem, não chores, mãe. Escolheste os melhores tratadores. Quer dizer, os melhores professores. O menino, quando sair daqui, já vem feito ministro, cantor de rock, ou sei lá. Presidente do clube de futebol. Vou combinar que ele pode sair aos fins de semana. Claro que sim. Uma vez em cada semestre. Que é um semestre? Casa nova! O Nuninho ficou no colégio. A carocha foi para a América. Oh, olha o avião tão alto! Olha tão alto! É, deve ser ali. Vai a carocha para a América. Para a América? Ali? Eu sabia que a América era grande. Agora que era assim tão alta. A mania da aspa 98. Eu quero ver como é que eles fazem a aspa 98, que é para eu depois fazer em bom, sim, em bom, um grande empreendimento chamado Aspa de Nunes 99. Ai, meu Deus, meu Deus! Até tu como... Até... Podia ter posto bronzeador nisto, está-me aqui na pele toda ao chão. Até tu como vi, como vi! Estás com vida e não alancaste? Não alancaste com a bagagem. Mas alanquei com o peso da responsabilidade. Ah, olha. Queres trocar? Queres trocar? Muito mais da nossa casinha na Quinta da Armada. Oh, ainda lhe esquece a nossa casa da Quinta da Armada. Pensa que lá na nossa casinha da Quinta da Armada vai nascer a grande Aspa de Nunes 99. Olha, isso é para inaugurar quando? Em 99. Agora, quando é que está pronta, não sei, mas pronto, é. Ah, mas é verdade, mas nós estamos numa casa de luxo. Tem toda a segurança. Segurança? Quer dizer, foi um parafuso mal aparafusado, ou qualquer coisa, mas isso...
Não interessa. É, temos que ver esta casa, que é uma casa... É maravilhosa, é uma casa maravilhosa. Olha só, para a qualidade destes acabamentos. É o que eu digo. Na quinta da armada é que eu estava bem, falava do outro. Bem, os acabamentos estão tão bem acabados, mas isto... Quando começar a Aspo 98, isto vai ficar tudo muito bem acabadinho, não é verdade? Ai, mano, mas esquece a Quinta da Armada! Esquece a Quinta da Armada! Que eu agora vou-vos mostrar uma coisa que vocês até vão cair para o lado. Não era preciso cair primeiro do que nós. Nós, os ricos, caímos quando nos apetecer! À vossa frente, tará, Aspo 98. Está aqui, pai, está aqui, pá. Eu cá não vejo Aspo nenhum. Não me digas que roubaram a Aspo. Está lá. Estava um autocarro de dois andares a passar lá. Está lá. Vê lá, bem lá ao fundo. Mas eu pensava que a Aspo fosse assim uma coisa grande. Nunca imaginei que fosse uma coisa tão pequenina assim. Porque é pequenina, tu estás um bocado sem anda. Está lá ao fundo, porque olha a Torre Eiffel. A Torre Eiffel, por exemplo, é uma coisa que é um grande monstro, mas também fica lá no fundo com caraças, não é? Mas daqui também não se vê a Torre Eiffel. Não se vê a Torre Eiffel. Não vê. É para ali? É, não vê. Então está a Serra da Estrela à frente, claro que não está a ver. Olha, eu estou a ver, é que para ver a Aspo 98, melhor é comprarmos uns binóculos. Binóculos não, nós somos três, compramos uns trinóculos. Agora, vamos dedicar-nos à pesca. À pesca. Pescar mesmo, pescar. Ora bem, lampreia, robalo. Vocês sabem por acaso porque é que eu comprei esta casa aqui ao pé da Aspo 98? Sabem? Para sacar o peixe todo do oceanário! Por acaso isso é uma belíssima ideia, sabes? Mas vou lá, eu estou cheia de pena do homem. Qual homem? Do oceanário, filho! És mesmo estúpido. Nem parece minha irmã ainda, Leta. Parece... O Alcenário não é um homem. O Alcenário é tipo uma piscina rodeada de peixe de todo lado. Tá? E o que é que tem lá dentro, filho? O que é que tem lá dentro? O que é que havia de ter? Tem água, tem peixe, eu vou-te explicar. A gente vai roubar aquilo lá do Alcenário, que é para meter lá na nossa Quinta da Armada, naquela piscina maravilhosa que a gente tem. E as pessoas, quando forem visitar a Aspo 98 para comprar e para ver os peixes, não é verdade? Vão aonde? Onde é que vão gastar o dinheiro? Aonde? A Aspo de Nunes 99! Olha, eu gastava dinheiro, não me importava de pagar, era para comer uma boa sardinhada agora. Mas achas que os homens são alguns pelintas ou quê? Aquilo não há sardinhadas, aquilo é tudo peixe fino, peixe bom, aquilo é baleias, é tubarões, é tubaronesas. E tu achas que uma baleia cabe dentro da piscina? Tu coubeste dentro da piscina, não coubeste? Mas eu não sou baleia nenhuma, pois não? Tu não és baleia, mas para baleia só te faltam as penas. Mas é por causa disso, por acaso até tenho um vestido que tem penas e que é... Tu por acaso estás a insinuar que eu estou gorda? Tu... Não, ainda tu não estás gorda, mas o teu corpo está. Mas o que é que tem o meu corpo? Diz lá o que é que tem o meu lindo corpinho, é? Olha que eu não me envergonho do meu corpinho, ouviste? Não, é pena seres minha irmã, senão marchavas também. Mas acho que devias envergonhar-te um bocado do teu corpinho. Mas esparta rapariga, sempre a mesma carne, sempre vai ser bom. Isso é... Bicho! Tu por acaso estavas a olhar para as pernas da minha irmã? Olha, eu não, nem tinha reparado. Tem duas pernas. Claro que se é minha irmã, tenho que ter duas pernas exatamente como eu tenho duas pernas. Pois, só que com ela existem umas pequenas diferenças.
Bem, estou impressa. Dá, dá cá, mas é as iscas, isso é que é importante. Não preferes cozida à portuguesa? Eu claro que prefiro, mas os peixes comem iscas, sabe perfeitamente, né? Com batata cozida ou frita? Eu quero com batata frita. E os peixes? Os peixes... Epá, sei lá, olha, telefona lá para o Oceanário e pergunta, sei lá, se eles preferem. Mas olha lá, oh, Rosma! Tu não me chamas, mas que eu não gosto, são gosto e odeio que me chames gosto, não ouviste? Eu a partir de agora só te chamo Berto. Pois, ou Berto ou Senhor de Nunes, conforme as circunstâncias. Ou Berto ou Senhor de Nunes, conforme as circunstâncias. Podes ficar descansado, ó Gosma. Ora, Tubarão é o 37. Vai. Ainda agora lancei a linha e já pica. Pica, pica! E é Tubarão, o que é que achas? Acho que é um par de calças novas. Isso! Deve ser um bruto de peixe. Como é que tu sabes se é peixe ou se é peixe? É fácil, é. É peixe, é peixe. Pelo cheiro e pelo aspecto vai concorrer a Miss Portugal. A mim não me cheira. Como é que tu sabes? Tu já viste o tamanho das barbatanas? Olha, umas barbatanas dessas não me tocam a mim, não. Ainda bem para ti, já viste o que é? Tu tens uma mulher com umas barbatanas desse tamanho. Levavas calanha no estante. A mim? A mim? À primeira vez que uma mulher me fosse infiel, matava. E à segunda vez? Iscas fingidas. Mas isto são salsichas, filho. Ai, sim, isso para os peixes não se importam nada com isso. Desde que esteja escrito na ementa que são iscas, os peixes não se interessam. E o Beto? O Beto. Deixa-me com o rabinho trispeiro, por causa do Beto, basta ele dizer qualquer coisinha, baixas logo a bola, começas a voar, parece um crocodilo. Muito baixinho, baixinho. E eu? De mim? Mas tu pensas que eu tenho algum medo do Berto? O Berto, oh, medo! Só bêbada, filha! Por acaso o bicho que cá em casa tem desaparecido ultimamente, olha! Carta aqui não manda nada, nada, nada! Aqui quem manda sou eu! Eu é que mando! Eu! Berto depois toma as decisões, mas... Lete! Tu tens que dar um novo rumo à tua vida. Pôs olhos na carocha, fez as pazes com o marido e abalou para os Estados Unidos da América. Olha, filho, se eu fizesse as pazes com o Abel, ia parar num sítio com muito menos letras. Tu sabes o que é que eu fazia se por acaso fosse parar aos Estados Unidos? Ia ter com o Clinton? Ele havia de querer saber de onde é que eu tinha vindo. Que país é que eu era, filho? Era para te oferecer um bilhete de volta. Ah, é? E eu o punhou em tribunal. Sim. Porquê? Por desassédio sexual. Desassédio 18 e 19, que nós somos ricos, mas é assim. Galete, tu tens de voltar a casar. Para teres uma vida familiar, para teres uma vida mais estável, para teres... Hã? Eu até dispensava o casamento, eu preciso mesmo é de...
Mas para aí são homens, não faltam homens. Vai à luta. Veste-te bem. Não achas que eu tenha que me despir bem? Cada coisa há seu tempo, não é? Todas têm... Calma, calma, calma. Olha, eu tenho um amigo a quem se tu deitasse o anzol, eu vinha logo. E tu pensas por acaso que eu sou mulher de andar aí a tirar o anzol ao primeiro que me apareça? Por acaso até sou. Diz-me uma coisa, e ele é rico, é? Por acaso, não é assim, é assim mais para o pobre, mas ainda bem. Ainda bem, porque se ele fosse rico, sabes como é, querem logo mandar, mandam em tudo, são exigentes, mandavam em ti. E é bonitaço, é? É mais para o feioso. Mas ainda bem, ainda bem. Se ele fosse bonito, sabes como é, as raparigas andam atrás dos homens bonitos, não é? Eles nunca chegam a casa a horas, passam as noites fora às 6 da manhã e tudo. Ele é feio. É feio, mas é inteligente, é um rapaz bem formado. Coitado, tem aquele defeito de ser coxo. Coxo? É coxo ainda por cima? Por cima não, ele é coxo por baixo. Só me falta buscar o armário, que a roupa já cá está toda. Oh, Pires! Pires! Estou. Então as iscas. Estão quase a sair. Pois, mas é preciso as iscas. Os peixes só cá vêm com as iscas, não vêm comer à mão, se assim com iscas. Olha, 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 se não é o armário, é um peixe. Agora é que é peixe. Agora é que é peixe. É peixe. Ah. Tens a certeza que isto é um peixe? É um peixe cabeludo. Com caspa e tudo? Tem caspa? Temos que mandar cá à comunicação social, vamos fazer uma denúncia e vamos dizer que o shampoo da Aspa 98 é uma porcaria. Posso saber? A tua pose atlética. Não estava a sonhar com os próximos Jogos Olímpicos, era isso? Olha lá, as iscas estão prontas? Não, mas a cozinha está a arder. Está a arder? Deixa arder que os peixes gostam das iscas bem passadas. A casa não ardeu. As salsichas é que pegaram fogo. Mas, oh, eu estou-me a lembrar de uma coisa. Isto era capaz de dar assim um anúncio importante na abertura de um telejornal. E qual era o anúncio da abertura de telejornal? Capaz de... Deixa cá ver. Tarã! Notícia... Tarã, podes tirar. Tarã! Notícia de última hora. A casa de Gilberto Felício de Nunes está a arder e ele fica sem salsichas para o almoço. E se por acaso eles descobrissem que as salsichas eram para pescar os peixinhos do oceanário? Tá, tá, tá. Tem razão, tem que se arranjar outra. Tarã, tudo a começar por tarã, tarã. Ai, tarã, tarã, uma gaita, uma gaita. Deixa cá ver, salsichas loucas desaparecem da Aspa 98. Os oceanos estão a arder nos oceanários e os peixes piram-se para a pesteleira. Essa notícia não me soa assim a verdade. A verdade também não tem que soar sempre nas notícias a verdade. Eu ouvi na televisão uma coisa que era tipo isto. Verdade verdadeira penetra na verdade da verdade da verdade. É capaz de ser verdade. Poxa, é capaz de ser verdade, que eu também ouvi na televisão dizer que a verdade falseia a informação. Pois, deixa cá ver outra notícia. Tcharam!
salsistas saem da prisão e vão a caminho do Brasil. Mas são apanhadas em flagrante litro pelas autoridades. Que de Nunes é que vai metê-los lá na prisão com as autoridades. Muito bem. Entretanto, o que é que eu faço a essas salsichas? Olha, estas são boas, as outras de tal forma são uma grande porcaria. Vais arranjar umas salsichas incompetíveis. Alguém telefonou para mim? Telefonou uma data de gente, pá. Mas tu e não me disseste nada? Também não me tinhas perguntado. Ah? Mas pergunto-te agora, quem é que telefonou para mim? Ah, não sei. É para isso que eu te pago, não é? Faz um esforço, puxa para a cabeça. Ei. Já sei! Ah. Telefonou para cá um tipo, queria tratar de uma coisa urgente para tratar contigo. Ah, e quem era o tipo? O que é que queria tratar comigo e o que era urgente? Isso é que eu não sei, não me lembro. Olha, filhos, vamos combinar uma coisa. Tu, a partir de agora, vais fazer uma monónica. De manhã, fiz uma omelete com fiame. Ainda vai lá, vai lá, vai lá. Agora vou-te explicar. Não é mamó, eu quero. Mamó, não, é nada disso. Mamó, mónica, é uma coisa assim, uma coisa para lembrar a mona. Estás a perceber? Como é que se faz essa mónica? Pô, essa, vou-te explicar. Por exemplo, telefonou cá para casa o rei de Espanha. Senhor. Quem diz o rei de Espanha, diz o rei dos frangos. Rei de Espanha, rei dos frangos. Quem diz frangos, diz guarda-redes. Frangos guarda-redes. Quem diz guarda-redes, diz fora o árbitro que é careca. Fora o árbitro que é careca. Pronto, quando eu estiver a chegar a casa, tu chegas, sou de Nunes. Fora o árbitro que é careca. Eu aí faço uma desobstrução lógica, não é verdade? E já fico a saber que quem telefonou cá para casa foi o rei de Espanha. Desculpa lá, eu ouvi bem. Telefonou para cá, para casa o rei de Espanha, foi? Olha que o rei de Espanha é um grande borracho, não é? E se por acaso eu lhe telefonasse para ele vir cá jantar esta noite? Esta noite o rei de Espanha está ocupado. Mas quem diz hoje, diz amanhã. Amanhã não pode ser que ele vá jantar com o fora árbitro que é careca. Fora... Olha, mas o meu amigo está livre. Mas o teu amigo é coxo. É coxo e deve balançar imenso, filho. Oh, filha, mas se ele balançar muito, tomas umas pastilhas para o enjoo. É. E, aliás, há posições até que não se nota muito. O rapaz ficou coxo na tropa. Mas é coxo e é feio, não é feio? Ai, Dalete, de noite todos os coxos são pardos. Tens razão. Tens toda a razão. Olha, telefona lá ao teu amigo. É a luta, não é? Vamos à luta! Bora! Escabroso! O que eles inventam? Tu? Sim? A residência de Gilberto Felício de Nunes. Com quem estou a falar, por favor? Coronel Anzoli Silva. Coronel Anzoli Silva. Só um momento, por favor. Anzoli Silva, Anzoli Silva. Quem diz Anzoli Silva, Anzoli Silva diz anchovas de cabeche. Anchovas de cabeche. Quem diz anchovas de cabeche diz salada de búzios. Salada de búzios. Quem diz salada de búzios diz búzios em cima da cama aos búzios. Cama com florões. Quem diz que florões diz agriões. Quem diz agriões diz couves. Quem diz couves diz batatas. Quem diz batatas diz bacalhau. É isto. Bacalhau, bacalhau com batatas, bacalhau com todos. Este nome já não me escapa. Senhor bacalhau com todos, o que deseja, por favor. Oh, Pires, que froga para mim? Telefonou sim, e desta vez com a Mónica não me esqueci de nada. Vês como aprendeste, então o que é que telefonou para mim? Bacalhau com todos. Ainda não tenho fome para almoçar. Não estou a falar do almoço. Eu estou a tentar ajudar-te, que é para tu saberes, adivinhares quem é que telefonou. Ah. Ora bem, quem diz bacalhau com todos? Quem diz bacalhau com todos diz. Quem diz bacalhau com todos diz. São Silva. Faz favor, Sr. Coronel, faz favor. Cuidado aí com o degrau, Sr. Coronel. Faz favor de entrar, tenho um prazer em tê-lo cá em casa, meu amigo Coronel. Sabe que eu também fui sapador. Quando era menino, fui sapador de bombeiros.
quer dizer que não esteve na guerra. Tive, mas fui em classe económica. Tive tudo pago, não é? Quando cheguei lá não vi nada, a guerra já tinha fechado. Isto fim de semana é terrível. Olha, o hipermercado, por exemplo, fecham a guerra e não se lembram das necessidades das pessoas. Do mal ou menos, ainda bem que a guerra estava fechada, que ainda vinha alguma bala disparada. Já vi que o meu amigo tem medo de bala. Eu não tenho medo das balas, tenho medo da velocidade das balas. Mas em que é que eu posso ser útil, Sr. Coronel? Ora bem, eu venho buscar o meu xinó. O peixe cabeludo? Vai buscar o peixe. Peixe. Vai buscar. Perdão. Eu estava a falar do meu xinó. Oh, xinó, eu adoro xinó. Oh, xinóski. Sabe quando eu fizer a minha expo, a expo de Nunes 99, vou fazer um oceanário, assim, o melhor oceanário do mundo, só com xinós. A mim só me interessa especialmente o xinó, sim. O meu. Sabe, eu moro aqui de fronte e hoje, como estava um dia de sol, aproveitei e lavei o xinó. Fez mal. Sabe que em tempo de guerra não se lavam os xinós. Nós não estamos em tempo de guerra. Nós não estamos em tempo de guerra. A guerra acabou. Já não há mais guerra nenhuma. As nossas autoridades são umas descuidadas. Pois é. E como não estamos em tempo de guerra, eu resolvi dedicar-me ao xinó. Eu acho que o senhor devia se dedicar mais ao dominó. Para a cabeça, prefiro o xinó. Eu prefiro o chapéu. É verdade. Perto. Ah, o xinó de Vossa Excelência. Está frio. Está frio. Está frio. Está frio. Ah, o xinó está frio, sabe? Teve no frigorífico. Xinó no frigorífico. Sim. Vai buscar o outro peixe. Oh, peixe. Um peixe cabeludo. Deitei-o no lixo. Não, eu estava a dizer ao Pires. Estava a dizer ao Pires, para ele ir aquecer o xinó um bocadinho no fogão. Só um bocadinho. O fogão? O fogão, mas não é perigoso? Não, em banho-maria fica um espetáculo. Talvez. Vai a correr arranjar um xinó. Agora vou um xinó a correr. Os xinós que eu corresse, conheço, estão todos parados, não anda nenhum a correr. Afinal de contas, onde é que para o meu xinó? Onde é que... Exiges que me devolvam imediatamente. Desenrasca, faz o que tu quiseres, tens 10 minutos para arranjar um xinó qualquer. Ok? Pois é, oh, Sr. Coronel, eu tenho uma coisa a dizer, sabe? É que o Sr. Xinó sentiu-se mal, estava mal disposto, vomitou e tudo. Portanto, foi lá fora e nos deve estar a chegar. Não tarda, está a bater à porta. Oh. Se não me dão imediatamente o meu xinó, vamos à luta! Luta? Oi, Dalete. Se é luta, vamos à luta. Olha, senhora, chama a força de esperão. Há uma forma de dizer, eu numa senhora era incapaz de tocar bem como uma flor. Nunca diga desta água, não beberei. Oh, o senhor não tocava com a flor, mas já viu aquele vaso? Oh, Chocolão, é a minha irmã, Isabelete. É a sua irmã? Tem umas certas parecenças. É, já, sobretudo no bigode. A senhora, sua irmã, não tem bigode. Nem eu, por isso é que somos parecidos. Eu quero é saber do meu xinó. O quê? Além de coxa, ainda usa xinó? Coxa? Mas não tem importância, senhor Coronel. Ai, eu adoro corneis, adoro. E então brigadeiros? Eu sou doida por brigadeiros. Era capaz de comer um, dois, três, todos de uma vez. Com divisas e tudo? Não, com chocolate. O senhor Coronel é daqueles que atacam, não é? Tem dias. Oh, hoje é dia de atacar, mas... Sem xinó. Deixa lá, Sr. Coronel. Xinós há muitos. É. Mas este é um xinó especial. É um xinó de cerimónia para eu ir à gala dos canhões de ouro. Sabe que eu estou nomeado para no canhão de ouro para uma categoria de... passe de corrida em marcha. Se depender de mim... Tem o meu voto. Não é preciso. Não, eu sou amigo do patrão, mas sem xinó. Foi o senhor que pediu o xinó? O meu xinó!
meu chinó! Chinó! Não está bem, o chinó não está não bem. Não está lindo, implica-lhe a matar-me. É do género... Género? É do género de general, mas general... Pois, quer dizer, você é capaz de ser promovido. Mas olha, senhor, você se calhar está com pressa. Tem que ir receber o canhão de ouro. Ou... Pois, não, se calhar já está atrasado por aquilo. Onde é que está o malandro que me roubou a cabeleira ali no meio da rua? Não foi roubada, foi requisitada. Pois, e agora está ao serviço das Forças Armadas. Pois. Estava! Porque agora ou me dão a cabeleira ou isto vai tudo pular! A senhora quer referir-se a este belo chinó e o belo de Marta? Qual Marta, qualquer apulsa? Isto foi a Sónia Vanessa que me vendeu esta cabeleira ainda a semana passada! Já, mas eu estou a ter a cabeleira! Aqui que é a mãe da minha casa sou eu, ouviu? Eu dou-lhe uma cabeçada, ouviu? Pois, ai! Bateu uma sorra. Olha, fecha a janela que está muito frio lá fora. Ô, Ben, não é por eu fechar a janela que fica menos frio lá fora.